Agora um assunto bacana, vamos falar de karatê, meu amigo. Opa, pera aí, diretor, desculpa. Terceiro Open Lenilda Santos Silva, que acontece no dia 10 de setembro, aqui em Três Lagoas. E eu recebo aqui o Sansei Zanon, obrigado pelo convite, e o atleta Thomas. Ó, oh, rapaz, obrigado. Sansei, fala pra gente aí deste torneio que acontece no dia 10 de setembro. O terceiro Open que vai acontecer na cidade de Três Lagoas, ele faz parte do calendário da Confederação Brasileira de Karatê e também o calendário da FKMS, que é a Federação Oficial do Karatê do Mato Grosso do Sul. E essa competição só pode acontecer uma competição por estado, dentro dos 26 estados, mais Distrito Federal. E nossa cidade aqui, Três Lagoas, tem o privilégio, pela terceira vez, estar sediando o Open, que no qual a categoria de kata, que é a luta imaginária, nas idades masculina, 16 anos e acima, masculino e feminino, vale ranking, né? É, no kata, e na categoria 18 anos e acima, a parte de Shiai Kumite, que é a luta, vale ranking também. Nas categorias de 12 anos e acima, dos faixas graduados, também vale ranking dentro do estado, né, do Mato Grosso do Sul, para Bolsa Atleta na Fundesporte do estado de Mato Grosso do Sul também. Ou seja, então, esse Open vai reunir atletas não só do Mato Grosso do Sul, mas como de estados vizinhos aqui do nosso estado. Sim, em 2019, o segundo Open que nós fizemos aqui na cidade de Três Lagoas reuniu 745 competidores, né, de vários estados dentro do nosso país, né, mais de 12 estados, né. Mas, por coincidência, no dia 10 de setembro, né, vai acontecer 4 Opens dentro do Brasil, né, que é um em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, em Vitória, né, que vai acontecer em Espírito Santo, Roraima e também Rondônia, né. Acredito eu que vai dividir um pouco o pessoal do estado, né, dos estados dentro do nosso país, né. Mas a gente está com a esperança aí que reúne aí bastante karatecas, né, tanto do estado do Mato Grosso do Sul como das regiões do estado vizinho. Que bacana. Agora vamos falar aqui do nosso quintal. Como é que tá os nossos atletas aqui de Três Lagoas? Tá ótimo. Nós temos atletas aí que tá se destacando, né, a nível regional, competição assim interestadual, e nós temos aí vários atletas, né, que vem se destacando também a nível nacional. E prova disso, nós temos aí o Thomas, né, que no ano agora do ano passado ele foi campeão brasileiro, né? E esse ano nós participamos no campeonato da primeira etapa do Brasileiro, que aconteceu em Cuiabá, que no qual ele foi campeão no kata, na luta imaginária, e vice-campeão no Shiai Kumite. E ele tá... O Shiai Kumite é a luta, do pega mesmo, né? Isso, é correto. É. E ele está classificado agora para disputar, né, as finais que vai acontecer no mês de novembro em São Paulo, né? As finais do Brasileiro, São Paulo, que vai estar sediando as finais do Brasileiro. E esse sábado próximo agora, ele vai participar de uma seletiva, né, para a Fundesport, que é um campeonato que vai acontecer em Campo Grande Escolar. Se ele classificar nesse campeonato escolar, dará o direito dele participar das finais também do escolar. Porém, ele tem 11 anos de idade, mas nas finais do Brasileiro Escolar ele vai ter 12 anos, e dá esse direito dele participar dessa seletiva que vai acontecer sábado. Mas vai sábado. Ser no Catar ou vai ser no combate? Ele vai participar tanto no Catar, na luta imaginária e na luta. No Catar tudo bem, mas no combate, meu amigo, vai encarar? E ele vai... De 14 anos? Mas Thomas do céu, rapaz. É, e a gente escreveu ele na categoria de 12 a 14 anos, mas a gente tá com a esperança que ele garanta essa vaga para as finais do Brasileiro Escolar também, né? Antes de conversar com o Thomas, professor Sansei Zanon, deixa o endereço de quem quiser conhecer mais sobre o karatê, praticar essa arte milenar, né? Essa arte marcial que realmente faz a diferença nas pessoas. As aulas de karatê acontecem todas as segunda e quarta-feira, no período da manhã, à tarde e à noite, né? Todas as segunda e quarta-feira, na rua Yamaguchi Kankichi, 1327, bairro São Carlos. Show de bola. Fica ali, agora eu vou conversar com o atleta Thomas. Bom, já conhecemos você, já teve matéria sua aqui no RCN Sport, a Tati Simon foi lá conversar com você. E aí, como é que está sendo agora este ano de 2022 para o atleta Thomas? Ah, tá sendo também bastante legal, né? É. E eu vou competir bastante coisas, é isso, né? E você é campeão brasileiro. É. E tá preparado para encarar os caras lá agora?
Opa, firme e forte. Hein? Fala do estadual pra nós aí. Aí, sábado agora vai ter um campeonato... Sábado passado, eu fui... Teve uma etapa do campeonato estadual. Eu fiquei em primeiro lugar, né? E no kata, luta imaginária, e segundo no shiai, que é luta, né? Também eu participei do... Só que eu participei na categoria 12 e 13 anos, né? Uhum. Que na etapa final eu vou ter 12. Agora, deixa eu fazer uma pergunta aqui entre nós, só nós dois, assim. Quando você vai pra luta do combate mesmo, que é o... Como que é o nome da modalidade de combate? Shai Kumite. Ah, então. Quando você vai aí pro combate, assim, você chega de levar algum chute, algum soco que chega a doer mesmo, sem vontade de chorar, ou você engole o choro? Ah, tem que engolir o choro. Aí, tá vendo? Viu? É isso que eu falo, é disciplina. Ô, Nakamura, prepara uma música aí oriental, porque eu vou pedir pro Thomas fazer uma apresentação aqui pra nós do kata. Pode ser, Thomas? Pá, pode ser. Na hora que o Nakamura... Você conhece o Nakamura? É japonês também, o Nakamura. Hã? Esse aqui? É. Como que é o seu nome japonês? Kobayashi. Ah, esse aqui é o Kobayashi, a gente tem o Nakamura. Ei, rapaz, hein? Ó, mas então... Ó, tá pronto, Nakamura? Então vamos lá. Ó, Thomas, vem pra... Fica aí mesmo aqui, você aí. Professor, vem pra cá comentar pra nós essa modalidade, por favor. Fique à vontade. Thomas, pode sair fazendo o kata Goju Shihosho. Nessa três aqui. Isso, tá. Nessa câmera aí. Chinelo, Thomas. Tudo bem, não tem problema não. Você tá em casa. Ele saiu na base Zenkutsu Sodate, né? E tá saindo na base agora chamado Kokutsu Sodate. Pro lado Hidari, pro lado Migi. Kokutsu Sodate. Aí ele vai sair em Zenkutsu Sodate fazendo a defesa, né? Hidari Tateshoto. Aí deu Migi Zuki, né? E entrou Oizuki. Aí Nihon Zuki, Oizuki, virou. Aí Osu. Agora, esse kata chama Goju Shihosho. Agora ele vai fazer o início do kata, o espaço, né, chamado Gankaku, né? Em japonês tem um significado, a garça numa rocha, né? Sai na base Zenkutsu, ele vai dar um Tobi Nidangeri, um pulo, né? Aí voltou. Incrível, incrível. Aí o Thomas, assim, se você me der a liberdade, eu pedi a ele, né, pra ele fazer um chute chamado Jodan. Por favor, ele... diretor, segura aí, só mais um chute aí, tá? Tá ok, deixa eu até sair daqui, rapaz. Muito bom. Ei, rapaz, hein? Esse é o Thomas, o nosso atleta de karatê. Vem aqui, bem perto de mim. Aqui. Se qualquer coisa acontecer, vou jogar você na frente, rapaz. Por favor, a gente tem o nosso tempo tá curto, tem que ser rapidão, Sansei. Tá. Só quero agradecer, assim, a esse garoto Thomas, né? Que nessa pandemia nós passamos por muita dificuldade, teve que parar os treinamentos, né? Pois e ele, é, ganhou de ele ganhou o presente dele, dos parentes dele, para comprar um presente, né? E ele chegou na academia, ele doou o dinheiro dele, que era para mim pagar, né, a despesa da academia. Então isso aí marcou nós muito assim na minha vida. Nós conhecemos a história desse rapaz aqui, que precisão, hein? Infelizmente, o nosso tempo é curto. Eu só posso dizer tchau e boa sorte. Valeu! Opa, valeu!